tem 5, processo 48.500, 2078, 2014-68. Análise de divergência do contrato de suprimento de energia firmado entre a Companhia Hidrelétrica de São Patrício e a Celg Distribuição. Diretor relator, Dr. Reive Barros, informo que há pedido de sustentação oral. Esse item nós já tínhamos analisado, eu acho que na 28ª reunião, onde houve uma sustentação oral por parte do representante da Celg. E nesse caso eu aproveito para, ao revisitar o voto, fazer algumas considerações acerca dos itens que foram levantados pela Celg. A Companhia Hidrelétrica de São Francisco, Patrício, CHESP, é classificada como agente de distribuição com mercado próprio inferior a 500 gigawatt-hora-ano, e o contrato de compra e venda de energia celebrado com a supridora Celg é regido pelo artigo 16 do decreto 5.163, de 30 de julho de 2004, regulamentado inicialmente pela resolução 206, de 22 de 12 de 2005, revogada em 18 de março de 2014 pela resolução 607, substituída pelo submódulo 11.1 dos procedimentos de regulação tarifária. Em 28 de janeiro de 2014, a CHESP, através da correspondência número 002/2014, encaminhou à Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública a solicitação de instauração de processo de mediação com a Celg para tratar de divergências envolvendo montantes de suprimento de energia contratado com a Celg. Trata-se dos efeitos da desverticalização da geração da própria CHESP, o HE Cachoeira de Lavrinha, que teve sua concessão prorrogada nos termos da medida provisória 579, de 11 de setembro de 2012, convertida na Lei 12.783 de janeiro de 2013, passando a integrar o regime de cotas a partir de 1º de janeiro de 2013. Em 19 de fevereiro de 2014, a SMA, através de memorando 263/2014, solicitou subsídios da SRE quanto à referida controvérsia. Em resposta, foi encaminhado o memorando 127/2014, o qual informou que a matéria, por envolver questões regulatórias, deveria ser tratada em processo específico em análise conjunta da SEM e da SRE, com base no que dispõe a resolução 453/2011, que estabelece os critérios para cálculo do montante de exposição ou sobre a contratação involuntária, em atendimento aos artigos 2º, 3º e 18 do decreto 5.173. Segundo a resolução 521, que dispõe sobre o cálculo da alocação inicial de cotas de garantia física e potência da definição dos contratos de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado, sujeitos à cessão compulsória e redução de montantes de revisão extraordinária das tarifas de distribuição nos termos da medida provisória 579. E terceiro, da resolução 206 de 2005, que trata das condições gerais de suprimento de energia a distribuidoras com mercado próprio inferior a 500 gigawatt-hora. Em 27 de março de 2014, a SMA, através dos ofícios 204 e 205, informou a CHESP e a Celg que o processo será analisado pela SRE e pela SEM e, posteriormente, será submetido à deliberação da diretoria. Em 16 de abril de 2014, a Celg promoveu a inscrição da CHESP no cadastro de inadimplência desta agência pelo não pagamento dos valores cobrados a título de ultrapassagens no faturamento do suprimento de energia, fato que decorre da controvérsia sobre análise. Em 2 de junho de 2014, fui sorteado para relatar o processo em questão, e em 10 de julho de 2014, a SRE-100, através da nota técnica conjunta 229/2014, apresentaram análise do assunto e recomendação de encaminhamento. Em 29 de julho de 2014, retornei o processo de pauta da reunião pública ordinária, com vista a esclarecer algumas alegações apresentadas pela Celg em sustentação oral. É o relatório. Então, inicialmente, convido o Dr. Sérgio dos Santos Júnior, representante da Celg Distribuição, e, na sequência, o Dr. Ricardo de Pina Martin, representante da CHESP. Bom dia a todos.
Como o doutor falou, essa matéria já foi analisada na 27ª reunião e a ANEEL não produziu nenhum documento, pelo menos disponibilizou, para esclarecer as dúvidas que foram levantadas naquela reunião. Em função disso, a gente vem reforçar o entendimento da CELG de que a alegação de que não houve tempo hábil para que a CHESP solicitasse as revisões dos montantes contratados não são verdadeiras, porque para 2013 as declarações ocorreram em novembro de 2012, então tinha pelo menos 2 meses de prazo para rever esse contrato para 2013 e para 2014 o prazo praticamente de 1 ano. E é bom ressaltar que na referida reunião da agência, na 27ª, como foi muito bem lembrado pelo doutor Rufino, a CHESP não tinha obrigação de aderir ao processo de renovação antecipada da usina. Ela fez isso por vontade própria. Então, ao deliberar por essa atitude, ela teve todo o prazo para comunicar à CELG a solicitação de revisão desses montantes contratados. E não o fez. Então, não fazendo essa solicitação da revisão dos contratos, a CELG deixou de comprar essa energia nos leilões. E, em função disso, esse adicional de energia relativo à usina, ela aumentou a exposição involuntária da CELG no mercado de curto prazo. Então, a CELG não teve como mitigar a exposição dessa energia. Outro ponto que a CELG gostaria de colocar é que a CELG entende que ela foi prejudicada no processo de alocação inicial das cotas de garantia física, visto que a energia da usina não constou da sua declaração. Como a CELG não tinha conhecimento de que passaria a atender essa energia junto à CHESP, não constou da sua declaração, então na alocação das cotas de garantia física realizada no final de 2012, essa alocação foi prejudicada, porque a CELG fez uma declaração menor. A CELG entende que ela pode continuar a atender a CHESP como ela vem atendendo. Ela está atendendo, em função disso, ela aumentou a sua exposição, então, como isso é a revelia da CELG, isso tem que ser considerado uma exposição involuntária, como a ANEEL também entende. Entretanto, a gente não vê a necessidade de rever o contrato, visto que a cobrança por ultrapassagem está na regra, na regulamentação. Então, a gente entende que a cobrança da penalidade ela é cabível, porque está ocorrendo uma ultrapassagem dos montantes contratuais que não foi solicitada pela CHESP. Se a ANEEL determinar a revisão dos montantes contratados, ela vai eliminar a cobrança dessa penalidade que a CHESP está sujeita a pagar. E é bom ressaltar que em maio de 2013, mesmo antes da CELG saber dessa modificação da situação da usina, já houve uma ultrapassagem. A CELG estava cobrando somente o intercâmbio. E mesmo assim, houve a ultrapassagem do contrato. Então, se eu concordar em rever, eu vou estar eliminando uma penalidade que foi cobrada independente da usina estar sendo considerada. Então, essa ultrapassagem, ela é pertinente. Então, como não houve essa solicitação, a CELG está sendo prejudicada na questão da alocação das cotas, tem prejuízos financeiros devido ao descompasso no recebimento dessa exposição involuntária, e isso poderia ser minimizado se a ANEEL enxergasse essa exposição involuntária relativa ao ano de 2014 já no reajuste tarifário de
que a CELG tem agora em setembro de 14. Eu queria voltar aqui, como é que eu... E uma coisa relevante também é como o consumidor da CELG está sendo onerado. Ele está sendo triplamente prejudicado. Por quê? Primeiro, como houve uma redução das cotas a que a CELG teria direito, a CELG deixou de comprar uma energia mais barata, por consequência, o seu mix tarifário está mais alto. Segunda questão, o repasse da exposição involuntária adicional vai ser repassado para a tarifa do cliente, e caso haja revisão dos contratos, seriam retiradas as penalidades cabíveis à Chesp, e essa penalidade ela é revertida em modicidade tarifária que é concedida aos consumidores da CELG. Ou seja, eu estou tirando do consumidor da CELG um benefício do consumidor da CELG para repassar ao acionista da Chesp. Ou seja, para concluir, a CELG entende que ignorar que a Chesp descumpriu os prazos legais penalizará exclusivamente quem não teve culpa nenhuma nesse processo, ou seja, a distribuidora CELG e os seus consumidores. Em função disso, a CELG solicita que os contratos não tenham seus montantes revistos. Obrigado. Na sequência, convido o Dr. Ricardo de Pina Marte, representante da Companhia Hidrelétrica São Patrício. Senhor secretário, a questão básica dessa divergência contratual entre a Chesp e a CELG é com relação à nossa geração. Deixa eu colocar. Peraí, agora eu vou. Com relação à nossa PCH, Cachoeira da Lavrinha, que nós chamamos de São Patrício, e que foi para o regime de cotas. Na realidade, não foi uma decisão, não foi uma opção, né, que a companhia tinha. A concessão nossa já estava vencida em 2011, e desde 2008 nós já tínhamos solicitado na ANEEL a renovação dessa concessão. E essa usina, essa nossa geração própria, ela era relevante e foi sempre relevante no nosso, para o atendimento do nosso mercado. Geração histórica nossa, nós podemos dizer que é em torno de 15 mil megawatts-hora anuais, que corresponde, a geração histórica, que corresponderia em 2013 em torno de 12% do nosso mercado. Então, em 2004 nós tínhamos feito uma ampliação dessa PCH. Então, por conseguinte, nós tínhamos ainda investimentos ainda a serem depreciados. Então, vimos aquela oportunidade, a mudança do setor, como a única opção possível. Então, renovamos o contrato de concessão, daí explica também, em 2013, uma diminuição na nossa geração, porque o nosso contrato de concessão assinado com o Ministério previa que nos dois primeiros anos nós teríamos para adequar a nossa geração, para que, a partir do terceiro ano, aí sim, a RAG, Receita Anual de Geração, que nós vamos receber, ela seja comparada com a geração histórica que nós tínhamos. Então, daí diminuímos a geração em 2013, porque nós paramos máquinas para cumprir essa, vamos dizer, determinação no contrato. Já para 2014, a nossa geração já voltou ao normal. Estamos aqui com dados de julho de 2000, já praticamente igualamos a geração do ano passado, e tudo indica que no final do ano chegaremos perto dessa geração histórica anual. Em novembro de 2012, nós recebemos
esse ofício circular da ANEEL, o 15/2012, no qual ele solicitava da CHESP a declaração anual, a necessidade de declaração de necessidade de compra de energia para o ano de 2013, levando-se em consideração eventual descontratação da usina de geração própria. Nós não tínhamos certeza, ali em novembro, se nós receberíamos ou não as cotas de energia. Por quê? Na 579, as cotas eram limitadas ao CCEEAR, coisa que nossa distribuidora, por ser pequena, não tinha. Mas, isso aqui é a nossa resposta, nós fizemos a declaração tempestiva e tudo mais, para 2013. Isso aqui é a resolução 521, que a informando que a distribuidora suprida deveria ser considerada no mercado a distribuidora supridora. E aqui os decretos 7.850, que de certa forma revogou aquele limite do CCAR, ou seja, ele fala, o limite se trata, o inciso primeiro, não se aplica às concessionárias de distribuição que desenvolvam atividade de geração para atendimento do mercado próprio. Em suma, ali em dezembro de 2012, a CHESP não tinha certeza se ela ia receber ou não as cotas de energia e, por conseguinte, não tinha condições de chegar para a CELG e falar, nós precisamos rever esses montantes. Assim como esperávamos que haveria uma revisão extraordinária, nós imaginávamos que, logo no início de 2013, essa questão seria equacionada, seja com recebimento de cotas, seja num aditivamento do contrato. Em janeiro de 2013, a CELG teve contato, pela primeira vez, que nossa PCH ele ia para o sistema de cotas. Nós entramos em contato com a CELG, informando que nós precisávamos cadastrar nossa PCH São Patrício como agente de geração na CCEE, então nós precisávamos homologar a usina no sistema online de modelagem de ativos do SOMA. Então foi aí a primeira informação que nós passamos para a CELG, pelo menos a respeito que a nossa usina iria para o sistema de cotas. Nós imaginávamos que a CELG já tivesse essa informação. Como a CELG não continua a faturar a nossa empresa como vinha fazendo, ou seja, não aditivando a nossa geração, não somando a nossa geração própria à fatura, nós, em 13 de maio, após vários contatos com a CELG, nós repassamos esse e-mail, então, no qual nós mantivemos contato com a ANEEL, Bruno Vidal, da SRE, e ele informou que os contratos de compra de energia, de compra, deveriam ter os montantes necessários para o atendimento da totalidade do mercado. Então, nós continuamos esperando que, como 2013 nós não tivemos o tempo hábil, ele seria resolvido, no mínimo, com a adição da nossa geração histórica, discretizada mensalmente, nos montantes contratados. E se 2013 fosse resolvido, 2014 também ficaria assim resolvido. A CELG, alegando a questão da exposição involuntária, acenou que não sabia como fazer isso. E no final do ano ela então apresentou uma planilha com todas as, aí sim somando a nossa geração própria à energia efetivamente medida, por coincidente, como o nosso contrato não foi aditivado, houve ultrapassagem praticamente em todos os meses, e ela apresentou então essa fatura de 1.200.000 referida à sua ultrapassagem, mais 1.200.000 a energia, que essa aí não tinha sombra de dúvida, nós devíamos pagá-la, mas nós não concordávamos, era com a questão da ultrapassagem.
E aí nós enviamos essa carta para a CELG, onde além de fazer uma proposta para equacionar, para resolver aquela questão sem solicitar a mediação da CELG, nós aproveitamos a oportunidade para informar aí sim os montantes necessários para 2015, 2016 e 2017, informando que nós tínhamos interesse em continuar sendo supridos pela CELG e mostrando informando os montantes, ou seja, uma solicitação formal, tempestiva, de carga para a CELG. E a resposta da CELG foi que, com relação à manifestação de interesse da CHESP continuar sendo suprida, tal, informamos que é possível manter o suprimento, desde que os montantes de energia contratados permaneçam no mesmo volume de 2014, conforme o atual contrato. Isso porque, e a CELG pode se comprometer a rever tais montantes, desde que consiga comprar energia para o ano de 2015 no leilão A-1. Ora, isso, ao nosso ver, contraria as regras do setor. Ou seja, nós tínhamos, foi uma solicitação tempestiva, mas a CELG, sempre escudada pela a sua exposição involuntária, ela se exime de atender a nossa empresa. Daí, como não houve acordo, a CELG, nós solicitamos a mediação da ANEEL. A CELG apresentou a fatura referente àquela planilha, que, a nosso ver, era controversa, mas, e por ser controversa, não pagamos. A CELG nos declarou inadimplentes, estamos nessa situação desde maio, sem receber a baixa renda, e o dinheiro da Eletrobras referentes aos subsídios da energia e tudo mais. Uma situação complicada e se aproximando do nosso aniversário de reajuste, que é em 12 de setembro. Então, o nosso pleito é que o voto do diretor seja acatado, porque o voto do diretor que resolve a situação da CHESP, ele, na reunião do dia de 29, ele foi retirado da pauta da reunião. Então, é no sentido dos contratos serem revistos para o ano de 2013 e 2014, ao mesmo tempo que a ANEEL reconhece esse aumento na exposição involuntária da CELG. Muito obrigado, senhores. Procuradoria. Trata-se aqui de análise da divergência entre a CELG e a CHESP, essencialmente na questão do suprimento da energia. Essa matéria já foi objeto de análise, de manifestação da Procuradoria na reunião do dia 29 de julho. Aqui a gente só reitera que a matéria foi objeto de uma análise da SRE 100 na nota técnica 229/2014. É matéria de competência da diretoria nos termos do artigo 3º, inciso 19 da lei 9.427, e na avaliação da Procuradoria, a proposta na análise conjunta das duas superintendências, ela não ofende as disposições do artigo 4º, parágrafo 6º, inciso 2º da lei 9.074, também está em consonância com a resolução 206 de 2005. Portanto, entende a Procuradoria que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria nesses termos. Pela exposição do representante da CELG e da CHESP, nós observamos que não se trata não só de exposição involuntária, mas também de comunicação involuntária. Porque o que houve, na verdade, foi um processo de comunicação imperfeito, depois uma busca de tentar corrigir a si mesmo. Como houve um bloqueio na comunicação entre as duas empresas, daí a necessidade da intermediação da ANEEL, do que eu passo a relatar no voto. A Companhia Hidrelétrica de São Patrício, CHESP, é classificada como agente de distribuição com mercado próprio inferior a 500 watt-hora ano,
e o contrato de compra e venda de energia celebrado com a supridora Celg é regido pelo artigo 16 do decreto 5.163, de 30 de julho de 2004, regulamentado inicialmente pela resolução normativa 206, de 22 de 12 de 2005, revogada em 18 de março de 2014 pela resolução 607, substituída pelo submódulo 11.1 do PRORET. Em 28 de janeiro, a CHESP, através da correspondência 002/2014, encaminhou à Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública a solicitação de instauração de processo de mediação com a CELG para tratar da divergência envolvendo os montantes de suprimento de energia contratado. Eu vou passar agora direto à fundamentação. Trata-se de análise de divergência envolvendo os montantes do suprimento de energia contratado entre a CHESP e a CELG, no regime de prorrogação de concessão instituído pela Medida Provisória 579/2012, a energia da usina hidrelétrica é alocada à distribuidora do Sistema Interligado Nacional por meio de um sistema de cotas de garantia física e potência, conforme definido pela Resolução nº 521, de 11 de dezembro de 2012. Este é o caso da UHL Cachoeira de Lavrinha, de propriedade da CHESP. Nos termos do regulamento, os agentes de distribuição proprietários de usinas hidrelétricas com concessões renovadas, ou seja, geração própria, promoveram a desvirtualização das atividades de geração e distribuição. As superintendências esclareceram que, na alocação inicial das cotas de energia das usinas renovadas aos agentes de distribuição, bem como na redistribuição do CCAR, concessão compulsória, observou-se o equilíbrio na redução final das tarifas aplicadas aos consumidores de baixa tensão, considerados os efeitos conjuntos da redução dos encargos setoriais e dos encargos de uso e de conexão do sistema de transmissão ou distribuição decorrentes das demais medidas instituídas pela referida medida provisória. Para o recebimento das cotas de CCAR, considerou-se ainda como limitador os montantes do CCAR vigente em janeiro de 2013, as declarações de necessidade de compra de energia da distribuidora para 2013, dentre outros critérios. Com isso, não foram alocadas cotas e CCR distribuidoras supridas, sendo que seus mercados foram considerados dos mercados das distribuidoras supridoras. Como agente de distribuição de pequeno porte, a CHESP pôde atender ao seu mercado parcial ou integralmente com geração própria, com contratos de compra e venda de energia celebrados com o atual agente supridor, mediante tarifa regulada, com geração distribuída nos termos da Resolução 167, CCR nos termos do Decreto 5163, contratos bilaterais resultantes do processo de licitação pública promovida pela concessionária e os montantes de energia do Proinfa. Até 31 de 12 de 2012, a CHESP atendia ao seu mercado com geração da UHE Cachoeira do Lavrinha, cotas de energia do Proinfa e suprimento da CELG, que complementava a necessidade total de energia da concessionária. As regras vigentes em 2012 e 2013 previam vigência de 36 meses para os contratos de suprimento, informação dos montantes contratados pela suprida em até 15 dias da data em que o supridor estivesse obrigado a declarar a sua necessidade de compra de energia no leilão de energia existente, para entrega no ano subsequente e revisão dos montantes contratados em data estabelecida entre as partes. Com relação à regra de faturamento mensal de suprimento de energia, permitia-se uma faixa de tolerância de 85% a 115% em relação à energia mensal contratada, no qual o faturamento seria realizado pela energia total consumida, correspondente ao somatório da energia medida em cada ponto de conexão da suprida ao sistema de distribuição da supridora, descontada a cota de energia do Proinfa e a geração própria da suprida. Sobre a energia consumida acima do limite superior da faixa, seria aplicado, a título de ultrapassagem, 3 vezes a TE vigente, o montante resultante da diferença entre a energia consumida e o limite inferior da faixa correspondente à sobrecontratação seria valorado pelo TE vigente, descontado pelo IDE percebido pela supridora no mês de referência. Com a renovação da concessão da UHE Cachoeira do Lavrinha, que foi desverticalizada e passou a integrar o regime de cotas, aumentou a necessidade de compra de energia da CHESP na mesma quantidade de energia gerada pela usina, não mais alocada ao atendimento do seu mercado a partir de 1º de janeiro de 2013. Para fim de instrução do processo de alocação inicial das cotas de energia das usinas renovadas e sessões compulsórias do CCR, nos termos da medida provisória,
A SRE solicitou a distribuidora por meio do ofício circular 15 de 2012, em 14 de novembro de 2012, a declaração da necessidade de compra de energia para o ano civil de 2013. Conforme transcrevo a seguir, o referido ofício circular apresentou comando claro, ao qual foi seguido por ambas as distribuidoras. O ofício da SRE consiste: solicita-se o envio até 30 de novembro de 2012 da declaração de necessidade de compra da distribuidora para o ano civil 2013, observados o limite superior de que trata o artigo 24 e o limite mínimo de que trata o artigo 40 do decreto 5.173 de 30 de julho de 2014, a fim de instruir o processo de alocação inicial das cotas e respectiva seção de CCR que tratam a medida provisória 579. As concessionárias de distribuição supridas deverão informar sua declaração de necessidade, levando em consideração a eventual descontratação da usina hidrelétrica de geração própria a ser disponibilizada para o regime de cotas. A declaração das concessionárias de distribuição supridora deverão conter os montantes para atendimento do mercado. Na declaração da CHESP, que consta na correspondência CHESP número 192/2012, a necessidade de compra para 2013 totaliza 119.349,627 kWh. Segundo a CHESP, o montante total do contrato de suprimento celebrado com a CELG no ano de 2013 é de 100.639.642 kWh. Com isso, a sua necessidade adicional de compra de energia para 2013 era de 18.710.085 kWh. Por sua vez, na declaração da CELG, constante da correspondência 1750-2012, foram considerados apenas os montantes de contrato de suprimento vigente, portanto, sem observar a referida necessidade adicional de suprimento, uma vez que essa ainda não havia sido formalizada pela CHESF nem pela ANEEL. É aí que começa a comunicação involuntária. A CHESP informa a ANEEL e não informa a CHESP, e nem a ANEEL informa a CHESP. Durante o ano 2013, após a orientação da SEM e da CCE, o sistema de faturamento da CELG foi adequado, de forma a adicionar a medição da geração da Goela Cachoeira de Lavrinha no faturamento do suprimento de energia à CHESP. Entretanto, não houve consenso entre a suprida e a supridora com relação à revisão dos montantes contratados. Isso porque a CELG considera somente os montantes pactuados com a CHESP no âmbito do contrato de compra e venda de energia, celebrado em janeiro de 2012. Já a CHESP entende que o montante de suprimento contratado é aquele que a suprida declarou para a ANEEL em novembro de 2012. Com isso, o faturamento mensal do suprimento de energia da CELG para a CHESP, a partir do ano 2013, passou a registrar ultrapassagens do consumo medido em relação aos montantes contratados. O faturamento do custo de inadimplência também é objeto de controvérsia entre as empresas e resultou na inscrição da CHESP no cadastro de inadimplência desta agência pelo não pagamento de valores correspondente à CELG. A CELG alega que a CHESP não atendeu os prazos contratuais para a revisão dos montantes contratados para o ano 2013, em 28/3/2013, e 2014, em 14/11/2013, e que também não foi comunicada pela ANEEL dessa necessidade adicional de suprimento. Por outro lado, a CHESP entendeu que a sua declaração de necessidade de compra de processo de alocação inicial de cotas seria considerado pela ANEEL e pela CELG na definição dos montantes de suprimento para 2013. A SRE e a SEM reconheceram que a não realização do leilão de energia existente, o A-1 de 2012, e a regulamentação da alocação inicial de cotas apenas em 11 de dezembro de 2012 podem ter contribuído para esse entendimento pela CHESP. Ou seja, a CHESP fez a declaração do mercado correta. Entretanto, diante das indefinições quanto à alocação de cotas, dos quais foram excluídas a distribuidora suprida, e da não realização do leilão A-1, o aumento de carga da CHESP não foi informado adequadamente à CELG. A meu ver, essa gestão deveria, excepcionalmente naquele ano, ter sido feita pela SRE e SEM, tendo em vista as indefinições em relação à regulamentação das renovações de concessão, o que impactou significativamente o mix de compra de todas as distribuidoras do Brasil. De fato, as superintendências de mercado e de regulação econômica concluíram que eram inexequíveis os prazos fixados para a revisão dos montantes contratados com a CELG para início do suprimento em janeiro de 2013, bem como para a realização de outras formas de contratação de energia pela CHESP. Dessa forma, dado que o processo de alocação inicial de cotas
considerou que a necessidade adicional de compra de energia da suprida em função da desverticalização da geração própria disponibilizada em regime de cotas seria considerada no mercado da supridora. A solução regulatória dessa controvérsia envolve o aditamento do CCVE celebrado entre as partes com efeito retroativo a 1º de janeiro de 2013. Concomitantemente, de forma a neutralizar os efeitos financeiros do aditamento do CCVE, o montante correspondente ao atendimento da necessidade adicional do suprimento, a CHESS, nos anos 2013 e 2014, deve ser reconhecido pela ANEEL como exposição involuntária para a CELG nos termos da Resolução 453/2011. Durante a reunião pública ordinária de 29 de setembro de 2014, a CELG realizou sustentação oral em que, em síntese, apresentou as seguintes alegações. Primeira alegação, o processo de verticalização da OHE Cachoeira do Lavrinha terminou em 2012. Portanto, antes desta data, a CHESP já sabia que deixaria de contar com a geração da usina. Segundo, a CELG não tinha conhecimento desta situação até maio de 2013, quando ocorreu a ultrapassagem dos montantes contratados. A CHESP procurou a CELG e informou sobre a desverticalização de sua usina. Terceiro, vale ressaltar que a ultrapassagem verificada em maio de 2013 não se deve à usina, visto que a CELG, por desconhecimento, vinha faturando exclusivamente o intercâmbio entre as empresas. Quarto, a partir desta informação, a CELG procurou a CCE e a ANEEL e foi orientada de que deveria incluir na geração da usina de faturamento desde janeiro de 2013. Quinto, a alteração retroativa dos montantes contratados de suprimento para os anos de 2013 e 2014 poderá eliminar a penalidade para a que a CHESP está sujeita por ultrapassar a tolerância existente nos contratos de suprimento, prejudicando a CELG e seus consumidores. E sexto, financeiramente, esta penalidade ameniza o agravamento da exposição do mercado de curto prazo causado pela CELG em função do aumento da carga da CHESP. Nos próximos parágrafos, apresentarei meus comentários em relação à alegação da CELG. Em relação ao item 1, apesar da CHESP ter conhecimento sobre o processo de verticalização da UHE, havia indefinições em relação ao processo de renovação das concessões. As indefinições consistiam na regulamentação e andamento do processo de alocação inicial das cotas, o que veio a ocorrer somente em dezembro de 2012, e também pela não realização do leilão A-1 em 2012. Isto é, não foi estabelecido prazo limite para a declaração de necessidade de energia. Somado a isso, sucedeu a solicitação da ANEEL, através do ofício 15 de 2012, em 14 de novembro de 2012, de declaração de necessidade. Ao responder tal ofício, a CHESP pode ter entendido que a sua declaração à ANEEL, por meio da carta 192 de 2012, em 29 de novembro, seria suficiente para o ajuste dos contratos. Vale observar que não se trata somente de uma declaração ordinária de mercado, e sim de ajuste de contrato de suprimento diante da retirada da geração própria da CHESP, resultado de processo de desverticalização. Em meio a tal processo, sobreveio a política de renovação das concessões, que inovou em relação à distribuição de cotas de energia. Neste contexto, concordo com o posicionamento das áreas em relação à dificuldade de declaração formal de necessidade adicional de suprimento de energia à CELG dentro dos prazos. Dessa forma, mostra-se razoável o argumento apresentado pela CHESP para a não declaração formal da necessidade adicional de suprimento de energia à CELG dentro dos prazos contratuais, uma vez que entendeu que a sua declaração no processo de regulamentação e fixação de alocação inicial das cotas de energia e potência das usinas renovadas nos termos da 579 havia suprido esta necessidade, dadas as orientações contidas no ofício enviado pela SRE. Ou seja, os prazos fixados para a revisão dos montantes contratados de suprimento de energia para o ano 2013 eram inexequíveis. Em relação ao item 2, verifica-se divergência nas informações das empresas. Apesar da CELG declarar que tomou conhecimento sobre a desverticalização da OHE somente em março de 2013, a CHESP afirma que em janeiro de 2013 tratou do assunto com a CELG. A distribuidora suprida buscou comprovar tal afirmação apresentando uma troca de e-mails datada de 31 de janeiro de 2014. A partir de tal divergência, é incontestável a ocorrência de um problema de comunicação, tanto entre a distribuidora quanto entre a ANEEL e a distribuidora. Entretanto, conforme busco esclarecer ao longo deste voto, cabe à ANEEL buscar neutralizar o quanto possível as consequências da falta de compatibilização entre os montantes de suprimento. Quanto ao disposto no item 3, vale esclarecer que o aumento da demanda
de suprimento da Chesp é devido tanto à perda de geração da UHE Lavrinha quanto ao aumento de sua carga. Tal condição pode ser verificada a partir da declaração apresentada à ANEEL pela Chesp, a qual contempla a necessidade de compra superior à geração descontratada. Não identifico problema em relação a tal condição, isso porque trata-se de um agente de distribuição de pequeno porte que possui a prerrogativa de atender ao seu mercado por meio, entre outros, de contrato de compra e venda de energia celebrados com o atual agente supridor mediante tarifa regulada. Dessa forma, crescimento de mercado, naturalmente, é atendido pela supridora Celg. A Chesp tem a obrigação de fazer uma correta previsão de seu mercado. Observa-se que, ao declarar a sua necessidade em ANEEL em novembro de 2012, a distribuidora cumpriu a referida obrigação. Caso sua área de concessão demande montante de energia superior àquele contratado declarado por ela, aí caberia a aplicação de penalidade de ultrapassagem. Quanto ao item 4, verifica-se que a ANEEL já havia orientado a Celg a considerar o aumento dos montantes contratados pela Chesp. Em relação aos itens 5 e 6, entendo que a reversão para a modicidade tarifária da Celg do valor pago pela Chesp, a título de penalidade pela ultrapassagem de energia consumida em relação à contratada, é uma consequência e não objetivo da regra de faturamento do suprimento de energia estabelecida pela 206/2005. O pagamento das penalidades pelas supridas não visava aliviar possível dificuldade financeira da supridora no mercado de curto prazo em função de exposição ou sobre contratações das supridas, mas incentivar a contratação eficiente da suprida. Por isso, a receita correspondente ao pagamento de penalidade é revertida para a modicidade tarifária da supridora. Isso porque não é certo que toda ultrapassagem ou sobre a contratação da suprida gera uma ultrapassagem ou sobre a contratação da supridora no mercado de curto prazo. Nesse sentido, a análise técnica foi fundamentada nas razões das ultrapassagens da Chesp e não em seus efeitos financeiros para a Celg ou seus consumidores. Portanto, entende-se que a reversão para a modicidade tarifária não deve ser considerada como argumento para não revisão dos montantes contratados. Ainda em relação ao argumento de que o aumento da carga da Chesp agrava as disposições financeiras da Celg no mercado de curto prazo, faz-se as seguintes considerações. Não é certo afirmar que a formalização da necessidade adicional de suprimento pela Chesp alteraria a situação de disposição contratual da Celg no mercado de curto prazo nos anos 2013 e 2014, dado a não realização do leilão de energia existente em 2012 e as compras frustradas nos leilões de 2013 e 2014. Caso o montante adicional de suprimento à Chesp seja considerado como exposição involuntária da Celg, tem-se reconhecido integralmente o custo correspondente nos processos tarifários da supridora. Por outro lado, se o referido montante for tratado como exposição voluntária, o repasse para a Celg pela aquisição de energia será limitado ao valor anual de referência, que corresponde a R$ 111,60. E a receita devida às ultrapassagens será revertida para a cidade tarifária da supridora, ou seja, a concessão será mais prejudicada no caso de exposição voluntária do que no caso de exposição involuntária. Os custos financeiros de exposição involuntária das distribuidoras no mercado de curto prazo foram aliviados pelo repasse dos recursos da CDE em 2013 e em 2014 na conta ACR. Passo a esclarecer a dúvida surgida durante a discussão na diretoria. Na ocasião, não havia ficado clara a razão de aditamento compulsório do contrato de suprimento para os anos 2013 e 2014. Apesar de reconhecer a dificuldade da Chesp em definir os montantes de suprimento para o ano 2013, tal indefinição teria se encerrado em 2013. Dessa forma, em 2014, poderia-se supor que a suprida teria as informações e prazo suficiente para firmar o aditivo ao contrato de suprimento. Entretanto, não foi o que ocorreu, pois as empresas supridora e suprida não entraram em acordo em relação ao montante contratado nem para 2013, tampouco para 2014. E aí, doutor Jurosa, eu respondo aquela sua indagação, fechou-se a comunicação entre as empresas, quer dizer, não tinha espaço de diálogo, então, consequentemente, não tinha por que aceitar o valor de 2014. As indefinições com relação ao processo de desverticalização da PCH Cachoeira do Lavrinha, que ainda não foi concluído, e ao procedimento de faturamento dessa geração, que só foi regularizado em dezembro de 2013, também contribuíram para agravar as divergências relativas ao contrato de suprimento. Corrobora com esse entendimento o fato de que em 14 de fevereiro de 2014 instalou-se o processo de mediação compulsória. Só a título de ilustração, eu vou dar uma ideia
do que é que representa essa exposição. A exposição financeira da Chesp dá em torno de 4,05%. E em relação à Selg, isso representa 0,06% de exposição. Esse problema que nós estamos tratando aqui, e com a mediação adequada da ANEEL, até porque isso não pode perdurar, representa toda essa preocupação aí da Selg em 0,06% de exposição, do qual foi coberta pela CDE e pela conta ACR. Agora volto ao dispositivo. Diante do exposto do que consta no processo 48.500.00.278.2014.68, voto pelo aditamento compulsório do contrato de suprimento de energia celebrado entre a Chesp e a Selg, nos termos da resolução normativa 206/2006, para contemplar o aumento dos montantes de energia contratados correspondente à geração da usina hidrelétrica UHE Cachoeira do Lavrinha, no período de 1º de janeiro de 2013 a 31 de 12 de 2014, pelo reconhecimento do montante correspondente ao referido aditivo contratual no cálculo da exposição involuntária da Selg para os anos 2013 e 2014, pelo refaturamento do suprimento de energia da Selg para a Chesp em função do aditivo contratual e por declarar indevida a inscrição da Chesp no cadastro de inadimplência desta agência, pelo não pagamento dos valores cobrados pela Selg a título de ultrapassagens, pela inclusão dos montantes de geração da UHE Cachoeira do Lavrinha no faturamento do suprimento de energia, é o voto. Em discussão. Doutor Reive, no início da sua fala, o senhor coloca que foi um problema de comunicação essa questão. E, de fato, com o relato, isso se evidencia. A princípio, as duas empresas têm razão. Vamos fazer aqui uma análise primeiro sobre o olhar da Chesp, a São Patrício, a concessionária suprida. A São Patrício tinha seu mix constituído por cota, por Proinfa, suprimento da Selg, posteriormente cotas, e antes das cotas, a energia oriunda da usina de Cachoeira do Lavrinha, que também, se conforme disse o doutor Ricardo da tribuna, se chama Cachoeira São Patrício. Quando entra o regime de cotas, devido ao término da concessão dessa usina, a usina Cachoeira do Lavrinha ela passa a integrar o regime de cotas, o que desfalca o suprimento da concessionária Chesp para atendimento do seu mercado. Temos aqui que a concessionária tem um contrato de aproximadamente 100 milhões de quilowatts-hora com a Selg, quando a necessidade era de aproximadamente 119 milhões de quilowatts-hora. Isso em função do término do suprimento da geração própria dessa usina da Cachoeira do Lavrinha. A empresa colocou isso em suas declarações e não foi contemplada. Entretanto, nós temos o disposto no decreto 5163 de 2014, conforme está no seu voto, doutor Rive, o artigo 16º, que assim dispõe que o agente de distribuição que tenha mercado próprio inferior a 500 GWh ano, o que é o caso da São Patrício, eles poderão adquirir energia elétrica mediante tarifa regulada de seu atual agente supridor. E é o caso, quando se coloca esse poderão, na minha interpretação, a faculdade é dada à empresa suprida e não ao supridor. Se a empresa suprida, no caso a Chesf, optar por receber energia da sua supridora, é meio que compulsório, observado as datas de que seja indicada essa necessidade para que a supridora tome as tratativas de comprar. E no regime de cotas, agora fazendo uma análise com viés da Selg, o regime de cotas ele tratou o mercado de cada concessionária, o seu mercado, e caso ela fosse supridora, mais um montante suprido para a Chesf. Então, no caso da Selg, era o mercado da Selg, mais um montante suprido para a Chesf. Só que ao se fazer essa análise, conforme também bem pontuou o representante da Selg, não foi alocado o exato montante da usina Cachoeira do Lavrinha, de tal sorte que a Selg também não houve a destinação dessa energia, ficando num cenário complicado. E diante da mediação da ANEEL, e o que o doutor Reive traz aqui para o colegiado, é uma proposta que acredito que resolve o problema das duas empresas, e sobretudo do consumidor da Chesf e do consumidor da Selg,
é o que entendo adequado. A Chesp tem essa prerrogativa estabelecida no decreto e nos regulamentos da ANEEL de continuar sendo suprida pela CEL. Então, ela continuará, teremos um aditamento compulsório, né, a partir de janeiro de 2013 desse contrato de suprimento com a CELG. Porém, tem uma preocupação, a CELG também não pode ficar desamparada. E nós temos aqui que no ano de 2012 não houve execução do leilão A-1 e que o processo de distribuição de cotas também ele só foi regulamentado em dezembro de 2012 e não contemplou esse montante da São Patrício. De tal sorte que a CELG não tinha maneiras de repor no seu mix, no seu portfólio, essa quantidade de energia. E a proposta encaminhada, também tendo como adequada, é fazer com que seja aplicado nesse exato montante, ela seja admitido como exposição involuntária nos termos da resolução da ANEEL 453 de 2011. E a resolução 453 de 2011, ela traz a metodologia de cálculo da exposição involuntária e tem como a sua principal premissa fundamental, a de que as distribuidoras devem evitar todos os esforços possíveis para atender a obrigação de contratar a totalidade da sua demanda. E está demonstrado nos autos, pela análise técnica, que não era possível ela contratar essa demanda devido à não existência, à não realização do leilão A-1 em 2012 e devido à questão da distribuição das cotas ter sido feita em dezembro de 2012. Então, no ponto, acredito que o encaminhamento sana a pendência das duas empresas. Atende o mercado da Chesp e a CELG, naquele montante descontratado da usina Cachoeira do Lavrinha, também tem se aplicado, reconhecido ele nos termos da resolução 453-2011, ou seja, que será tratado como exposição involuntária. Eu queria fazer uma colocação, doutor. Eu acho que a retirada do processo durante a discussão, eu acho que foi sábia a sua decisão, tanto que esclareceu esses pontos que foram levantados, né, que iriam ficar com a dúvida, e eu acho que o tratamento que foi dado ficou de forma que atenda bem as duas empresas. Né? Talvez não seja bem o que a CELG queria, nem que a Chesp, mas eu acho que é o tratamento adequado para o caso. Né? Eu acho que ficou muito bom esse tratamento dado. Eu queria só fazer uma complementação, é que é importante destacar que o aditivo ao contrato vai incluir somente o montante de energia de geração, né, que foi perdido. Quer dizer, se tiver outro crescimento do mercado da Chesp, evidentemente que isso não é levado em conta, especificamente só no caso da energia. Exato, é o montante que foi descontratado da usina, não é isso? Exatamente. Bem, também só um comentário rápido, porque, de fato, até o representante da CEL mencionou a minha consideração que fiz lá na outra reunião, e porque eu estava realmente com uma informação, vamos dizer assim, incompleta. Porque não se trata, como esclareceu o representante da Chesp, de uma antecipação da renovação da concessão. Ela já estava vencida, então ele não tinha opção outra que não essa, quer dizer, não estava ao alcance dele fazer a renovação ou não da concessão, porque ela já estava vencida, essa não podia renovar. E a outra questão que eu acho também relevante, que foi esclarecida, que é essa questão da alocação das cotas, quer dizer, não era possível a empresa saber antecipadamente se ela receberia e quanto receberia na forma de cota. Então, eu acho que aí não tem outra alternativa. Importante também ressaltar essa outra consideração da previsão do mercado para frente, que também entendo como o representante da Chesp considerou, de que não compete à CELG condicionar o atendimento. Isso é uma prerrogativa da suprida. Da suprida, ela tem o direito de ser suprida, desde que informado o mercado com antecedência, que parece que para frente foi o caso. Né? E acho relevante essa consideração que o doutor Reve propõe aqui no dispositivo, que pelo menos diante da decisão hoje aqui encaminhada, tornou-se indevida essa inscrição da CELG, né, no banco de inadimplência da Chesp. Como disse o representante da Chesp, isso está causando realmente os transtornos que ele mencionou. Portanto, na medida que isso for aprovado pela diretoria, o fato de ter sido considerada, vamos dizer assim, indevida,
significa que a CELG tem imediatamente que retirar essa inscrição do banco de inadimplência, porque não restará aqui, em função da decisão, comprovada o direito, o crédito da CELG, que no caso é uma expectativa de direito que não se confirmou. Então isso tem que ser também de imediato refletido. Eu queria fazer só um registro também, elogiar a análise tanto da área técnica quanto do diretor Reive. É um assunto, é um desdobramento da distribuição de cotas que acaba ficando bastante complexo, né, por conta mais das datas e da comunicação, mas em que a análise ela buscou entender as razões da ultrapassagem e focar nas causas e não nos efeitos, né, e ao mesmo tempo busca uma solução de arbitragem em que, analisando de maneira sistêmica, causa o menor dano possível, provavelmente, às duas concessões. Então, é uma solução que eu acho que é acertada. E a forma de abordar também foi a forma correta. Uma opção pela manutenção da situação e pagamento de penalidade por ultrapassagem acima dos 15%, provavelmente não se revelaria a solução mais adequada para nenhuma das duas. Só como registro. Só uma consideração adicional que me ocorreu aqui, que na verdade é evidente, legítimas as preocupações do representante da CELG, de alguma maneira preservar o impacto lá para o consumidor da CELG. Mas de fato, o doutor Rei comentou, é importante ressaltar que certamente essa exposição, pelas características que foram comentadas, será considerada como exposição involuntária, e ela, em função da solução da conta CR, tanto do ponto de vista financeiro, ela foi mitigada, como a bem da verdade, do ponto de vista do impacto ao consumidor, na medida que ela foi tratada da forma que conhecemos, de equalizar esse impacto para todos os consumidores. Então fica também, em grande medida, mitigada essa preocupação legítima do representante da CELG com relação ao impacto tarifário na CELG, nos consumidores da concessionária. Ok? Em votação. Com o relator. Voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pelo aditamento compulsório do contrato de suprimento de energia celebrado entre a CHESP e a CELG, nos termos da resolução normativa 206/2006, para contemplar o aumento dos montantes de energia contratados correspondentes à geração da usina hidrelétrica UHE Cachoeira do Lavrinha, no período de 1/1/2013 a 31/12/2014, pelo reconhecimento do montante correspondente ao referido aditivo contratual no cálculo da exposição involuntária da CELG para os anos 2013 e 2014, pelo refaturamento do suprimento de energia da CELG para a CHESP em função do aditivo contratual e por declarar indevida a inscrição da CHESP no cadastro de inadimplência dessa agência pelo não pagamento dos valores cobrados pela CELG a título de ultrapassagem pela inclusão dos montantes de geração da UHE Cachoeira do Lavrinha no faturamento do suprimento de energia. Próximo.